E aí, pessoal do canal Pedro Forense, estamos aqui, ó, na feira de animais de monteiro na Paraíba. A feira aqui todos os sábados, pessoal. Estamos aqui já com meu amigo aí, Ramon Sofoneiro aí, ó. Esse aqui é a potência aí de monteiro. O amigo Daniel também aí, ó. As ovelhadas aí, ó. Primeira qualidade aí do amigo Ramon Sofoneiro aí. Foi tirado um burreiro top. Aquele branco que passou agora? Foi. Topado ele, né? Olha. Só tem esse burrego aqui, o resto é tudo fêmea, né, mano? Tudo fêmea, é. Aí tá pedindo a conta aí, mano. Já... 2.900. 2.900, mãe. Tem quantas? Tem 10 com burrego lá. 10 com burrego. Não, aqui com burrego lá 10. 2.900. 2.900 aqui. Na feira, bom e barato, sabe que tem eu aqui. Só por aí, né, Nadine? Agora é primeira, viu? É coisa de luxo aí, viu? Show de bola. É isso, Florença. Um abraço pro pessoal do canal aí. Bora apertar o dedinho aí pra assistir o Florença aí. Isso aí, pra fortalecer, né, irmão? Exatamente. Vamos ajudar o nosso amigão aí. Amor, forte abraço, viu? E a gente vai seguindo aqui, pessoal. Vamos aqui no curral aqui do amigo aqui, Altenor. Meu amigo Altenor, tudo bom, meu? Fica aí, meu filho. Tá bom mesmo? Bom mesmo. Olha aí a criação dele aí, pessoal. O amigo Altenor aí, ó. Criação primeira dele aqui, ó. Estamos aqui na feira de Monteiro, na Paraíba. A feira aqui acontece todos os sábados. Normalmente tá começando agora a feira, pessoal. Como tá chegando. Vou perguntar aqui ao Altenor. Altenor, qual o preço dessa criação tua aí, Altenor? Uma pela outra, né? É. Eu custava 230. 230 uma pela outra. Olha, pessoal. Vou achar aqui 230 aí uma pela outra aí, ó. Criação primeira aí do amigo Altenor aí, ó. Tem macho, tem fêmea aí, pessoal. Criação primeira. É isso aí, seu Altenor. Obrigado aí, viu? Quer mandar um alô pra turma? Quer mandar um alô aí pra turma? Alô, só dá bom dia. Esse molho de fresco que tem aqui. Não é nada. Que fresco, velho. Aqui agora lascou. Tá vendo? Os compradores e os vendedores aqui já é tudo fresco, que é tudo velho. E a feira tá devagar, mas tá começando agora, né? Ah, é. Ó, tá movimentando. Já vendeu umas coisinhas já. Já vendeu, né? Ó, esse curral aqui hoje tem bastante criação aqui também. É. E a gente vai seguindo aí. Tá de novo? Obrigado aí, viu? A gente vai dar uma olhada aqui nos outros curral aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Dois bolinhos aí. O senhor acabou de comprar ele agora, foi? Comprei esse aqui tudo aí. Comprei esse mãe todo. E esse dois bolinhos foi quanto? Foi a 130. 130? É tudo aqui, só nós bota ali nesses dois carneiros. Quer dizer que nesse moinho aqui foi a 130? Foi. A 130, fora o bodão. O bodão, tu vendeu a niquinha, não foi? Acho que é da prata, menino. Não é aquele que tava aqui naquela hora? É, um bastante. É, de Albuquerque, é niquinha. Foi quanto mesmo? Ele falou pra mim, eu esqueci. 420. 420, né? 420. Bodão, boa. E esse carneirão é quanto? Obrigado aí, viu, meu patrão? Já vendeu também, mano. Quanto? Aqui, quanto? 400. 400, hein? Burrigão aí, 400 aí, ó. Esse outro aí, ó, 130 aí foi vendido. Bom, né? Os cabritos bons já, viu? Esse aqui também entrou no meio também, ou não? Entrou também. Entrou no meio. Isso ali é 400 reais aí, pessoal. Falado por quê? Hã? Pô, não, boia. Não, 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 criação chegando aí do amigo Zequinho.
pessoal. Vou dar uma boia bonita aí. Hein? As outras também são teus também? Sabe o preço aqui? Sabe o preço do bode do boi? R$500. Ó, R$500 o bode do boi, pessoal. R$500 o bode do boi. E essa outra criação aqui é quanto? Do rapaz, hein? 470 os dois ali. As duas. E a cabrinha, sabe não? 180. 180 a cabrinha. Olha o pó do boi aqui. Muito bom, obrigado aí, viu? Vem. Anda, filho, ó. Quer sair do canto, não. É tudo macho aqui, Rimbo? Oi? É tudo macho, é? É, tudo macho. Tudo macho. Ah, como aqui? Foi a 300. A 300 um pelo outro? Olha aí, pessoal. R$300 aí um pelo outro aí, ó. Borregada primeira aí, né? Tem quantos aqui nesse moinho? Tem 18. Tem 18. 18 criações, ó. R$300 aí um pelo outro. Borregão primeiro, né? Vamos seguir, né? Olha aí, pessoal. A 210 aí, um pelo outro. Agora tem um rapaz com o som ligado ali, tá meio ruim. R$210 aí. Ei, quer ficar com o cachorro? Quero com o cachorro. Eu vou te vender ele. Criação. Não deixa ele, porque eu não vou ver ele direto. Olha. E eu vou tirar logo essa corda. Acabou de vender aí. Tá, e a criação de bola aqui, do pai, é quanto? 550 nos três. 550 nos três aí. Aí vendeu o buchão agora por quanto? 320. 320. Vendido aí o borregão aí, ó. 320 aí, pessoal. Borregão primeiro, viu? Canal Pedro Florença aqui na Feira de Monteiro, na Paraíba. Criação. Aí qual o preço dessa cabra aqui? 400. Cabra não boa, viu? R$400 essa cabra. Aí aquelas duas ali foi? É 500 cada, é o... 500 as duas. 500 contra as duas, o burreio que o senhor falou? 1.500. E os dois pequenos? 400. Eu filmei logo bem direitinho. R$400 aí, pessoal, esses dois borregos. 1.500 o carneirão aí, ó. Carneirão bonitão, viu? E as duas cabras boiadas aqui, ele vendeu aí por 500. Cabrão na primeira aí, ó. Se liga, mano. 1.500 esse borrego. E a ação primeira aí, viu? Bonito, hein? Bonitão, né, meu patrão? É bonito. O chão desse aí é bonitão. Rebrotou bom. Carneirão primeiro aí, viu? Não sei se tem resíduo. Olha. Olha. 650 as duas cabras maior. 300 a menor. Tá nojadinha essa outra aqui. Olha aí. Um casal de três aí, pessoal. 950 aí, ó. Esse cabrão não grande aí. O canal Pedro Florença vai seguindo aí na Feira de Monteiro, na Paraíba. Olha aí, pessoal, estamos aqui no curral da Helena aqui, ó. Tá com essa borregada aí, ó. Esses cabritos aqui também, ó. Olha. E aí, meu patrão, tudo bom? Tudo bom. Qual o preço desses borregos, meu patrão? Qual o preço desses borregos? É 140. É 140. E os cabritos? É a 140. 140 também, né? É. E pelo outro aqui é a 140, pessoal, ó.
Criação de Helena aí, ó. 141 piloto. Helena é de onde? É daqui de Monteiro, é? É. Daqui de Monteiro mesmo, né? Chico Tamanduá. Chico Tamanduá. Olha, carregada primeira dele, viu? 140 aí. Senhor, quer deixar seu contato ou só aqui na feira mesmo? Só aqui na feira mesmo, né? Você também tá na feira de Tsumé também, na segunda. Tá certo. Obrigado, viu, seu Helena? Forte abraço, boa sorte aí na venda aí. A gente vai seguindo aqui, ó, na feira de Monteiro, na Paraíba. Dá uma olhada na criação do seu Zequinha aqui. Esse bodinho é como, Zequinha? Esse pequenininho? Você tá pequenininho é 130. 130, né? 130. E esse maior? Essa cidade é a 250. Não é mocha não, Zequinha, pede muito dinheiro não. Esse cabra é 250. Ô, Daniel, essa ovelha maior, ela é quanto? É a 300. A 300, né? A 250, você falou, é a criação do bode lá, né? É do bode. É bode, né? Criação primeira aí do seu Zequinha. Olha aí, pessoal. Criação primeira aí, viu? Uns borregos e umas ovelhas aí, primeiro. Seu Zequinha, obrigado aí, viu? Forte abraço aí. A gente vai seguindo aí, pessoal. É criação aqui, mas parece que o dono tá aqui não, no momento não. Feira de Monteiro aí, todos os sábados. Só vocês aí, curta e compartilha o vídeo aí, pessoal. Dê essa força aí, hein? Beleza? Feira de Monteiro aqui na Paraíba. Acontece todos os sábados. Hoje, 6 de março de 2021, o Nopeito Florencio vem mais uma vez aqui na Feira de Monteiro, na Paraíba. Essa é essa feira aí. A gente vai seguindo aí. Pessoal, estamos aqui em outro curral aqui, do rapaz aqui, ó. Essas cabrinhas aqui. Tá pedindo a como as cabrinhas, Retor? Pedindo a 170. 170? As cabrinhas dele aí, a R$170. E os borregos lá, é a como? O borrego é a 200. A 200. O borrego é a R$200 aí, pessoal. As cabrinhas. Lá da Serra do Fogo, da Abelê da Paraíba. Serra do Fogo, lá de Abelê. É. Mora lá, é? Mora. Aí, primeira criação dele aí, viu? Gente, boa, obrigado aí, viu? Forte abraço aí, viu? Forte abraço a turma lá do Zabelê. Vai pra cair embora, eu vou sair por onde aqui agora. Olha. E ação topada, viu? Vamos ver se tem ação do rapaz aqui. Ó. Acho que é fêmea. Essa cesta aqui é fêmea, é tudo fêmea, hein? Duas fêmeas e quatro machos. É quanto esse aqui? Esse daí é 190. É 190 um pelo outro. Bora, Zé, compra aqui, ó. 190 um pelo outro. Por que eu fumei isso aqui? Não, não, bota a cabeça. Essa aqui tá quanto? Parece parecida, essa daí é 230. 230. Ela parece parecida, aí eu troquei o outro. E esse lindo borrego é quanto? Esse borrego aqui é 420. 420. E a borrego é 220. Bonito, né? 420 o borrego e 230 a borrego aí. Ô, meu padrão. Quer deixar teu contato, gente, boa? Oi? Quer deixar teu contato? Ou só aqui na feira mesmo? 9123-5419. 5419. É. Falar com... 87. É 87, né? Falar com o Carlinho. Carlinho. Valeu, Carlinho. Obrigado, viu? Vou entrar por aí. Esse aqui é o borregão aí. Estamos aqui na Feira de Monteiro, na Paraíba. Mandar um forte abraço pro meu amigo Wilson do canal Feira de Evento. Mandar um forte abraço também minha amiga aí, Margarida, do canal Dicas da Margarida. E a todos que estão assistindo aí. Beleza, pessoal? Forte abraço. Fique com Deus. Deus abençoe a todo mundo. Foi mais um pequeno vídeo aqui na Feira de Monteiro, na Paraíba. Finaliza aí com esse criação aqui top aí, ó. Show de bola, canal Pedro Florencio na Feira de Monteiro, na Paraíba.